Sejam bem-vindos ao Ruídos Especial de Natal. Eu sou o Flávio Rodrigues e, como sempre, estou aqui com o meu queridíssimo amigo Todd Cavacama. Tudo forte no Polo Norte. E hoje o Ruídos celebra não só o Natal, mas todo o ano de 2020, um ano de muitos desafios, é verdade, mas também de muitas novidades, e uma delas foi poder estar aqui semanalmente ao lado de vocês, falando sobre música, conversando com as pessoas. Tem sido uma experiência muito bacana, e melhor ainda, poder compartilhar isso com vocês. Mas hoje, para comemorar esse ano de estreia, a gente vai fazer uma retrospectiva, relembrar alguns momentos marcantes desse 2020. Eu e o Todd selecionamos cada um três momentos marcantes, e a gente vai falar um pouco de como isso impactou a gente, e é claro, aproveitar para homenagear as pessoas que nos ajudaram a fazer o Ruídos nesse ano. Você puxa o primeiro aí, Todd? Bom, o primeiro momento que eu escolhi foi a nossa entrevista com o DJ Cia, né? Com a parceria com o Conecta, né? Então foi muito massa. Então eu queria destacar uma parte que ele fala aqui pra mim, né? Ressoou bastante. Que foi quando ele fala, né? Que quando, sempre que ele vai apresentar, né? Um trabalho, uma mixagem que ele tá fazendo, a coisa que ele pergunta pras pessoas é assim, né? Onde que tá errado, né? Ele não pergunta, ah, o que que você achou? Tá da hora? Não, ele chega e pergunta o que está errado, né? E é uma coisa assim, pra mim mostra assim, cara, uma humildade gigantesca, né, cara? Você tá aberto a ouvir, assim, só crítica, né, basicamente. Quando eu chego em qualquer estúdio ou qualquer coisa que eu vou fazer, eu vou mostrar, eu pergunto assim, o que que tá ruim e onde tá errado, tá ligado? Eu não pergunto, tipo assim, e aí, tá legal? Se eu mostrar um som pra você, você vai falar, eu vou falar assim, tá legal? Você vai ouvir. A resposta vai ser, ah, legal. Como tudo, todo mundo faz hoje, ah, legal, legal, tudo é legal. Eu gosto de perguntar onde tá errado, pra mim saber onde eu errei, pra mim aprender. Pra mim, esse foi realmente um momento muito especial. Esse momento foi muito massa mesmo. Na verdade, é até engraçado a gente relembrar que a gente sempre faz, né, os roteiros, a gente faz as pesquisas para fazer as nossas entrevistas. E uma curiosidade dessa entrevista, que eu acho que é legal a gente trazer aqui, é que a entrevista toda a gente aprendeu muito, né? Mas acho que duas pílulas assim, de sabedoria que ele deu no final vieram de coisas assim que surgiram na hora, né? Porque tem muita coisa que a gente vê, mas não coloca no roteiro, porque não cabe, enfim, a gente vai montando a pauta e acaba deixando coisas de fora sempre, né? E aí, essa pergunta que eu fiz pra ele sobre a mix que ele fez, né, com o rock, foi uma coisa que eu vi, mas estava fora do roteiro e acabei perguntando pra ele, e ele trouxe aí essa frase, assim, que marcou a gente mesmo, né? E também no final, quando eu brinquei com ele, falei, pô, você poderia ser super mala e tal, né? Porque ele é uma estrela ali do rap, né? E aí ele traz, né, como ele se vê como marca, tá? Então, um baita aprendizado nessas partes. O cara, eu sou um produto. Tudo bem, eu sou o Cia, mas eu sou um produto. Não deixa de ser um produto que tá ali na prateleira, entendeu? Então, esse produto, ele tem que estar na prateleira para as pessoas gostarem dele e pegar ele e consumir ele. Não posso ser a mais com ninguém. Eu sou um produto, tá ligado? Para ser esquecido é rapidinho. Vem outro produto ali na frente. Então, por isso que eu tento estar atualizado, porque eu sou um produto. Eu não sou nada mais que isso. O Cia. Depois, eu sou pessoa comum, como todo mundo. Não muda nada. E foram assim, surgiram meio que sem querer ali, né? Então, é muito legal a gente compartilhar um pouquinho com vocês aí esse bastidor aí da entrevista, né? Enfim, toda essa parceria com o Conecta foi muito massa, né, Todd? Ah, sim, foi muito legal, né? O pessoal, muito gente fina, né? A gente, né, tá começando o programa e de repente vê uma parceria dessa. Pô, ter a oportunidade, né, de, pô, falamos com o DJ Cia, falamos com a Samus, né, super cantora lá do Pará, muito gente fina também. Falamos com o Felipe Andreoli, né, o baixista do Angra. Nossa, o pessoal também foi, sim, muito, cara, só experiência boa, assim, né, que a gente teve. E, pô, a gente, né, a gente nem completou um ano, né, de podcast. E a gente já teve essa super oportunidade, bem interessante. E nosso nominho como jornalista lá no site deles, que pra mim foi a cereja no topo do bolo. Pô, uma baita oportunidade mesmo, né? Falar com o Andreoli, inclusive, né? Que a gente, pô, moleque, né? A gente até relembrou com ele um pouco, né? Ouviu o cara, ouviu os CDs do cara, do Angra, fazia, tocava aí nos festivais da cidade, as músicas, e ter a oportunidade de poder bater um papo com ele. Foi bem bacana mesmo. E essa parceria aí continua, né? Depois a gente vai falar mais sobre isso. Bom, vou trazer agora um outro momento aqui que foi bem marcante. Você trouxe um do nosso último programa, né? Foi com o DJ Cia. Eu vou trazer de um dos nossos primeiros programas, na verdade, nosso terceiro programa, que foi o Black Lives Matter. Né? Foi um programa que marcou bastante pra mim, né? Todos os relatos que a gente ouviu nesse programa, a gente aprendeu muito também nesse programa, mas um relato do Marcos em especial marcou bastante, né, das experiências que ele viveu lá nos Estados Unidos.
E Memphis, no Tennessee, é uma cidade histórica, né, pelos direitos civis, onde Martin Luther King foi assassinado, e é uma cidade que ainda é extremamente segregada, né, racialmente falando. Então existem igrejas negras, igrejas brancas, escolas pretas, escolas brancas. Isso acontece. Né? E o ano de 2017, 2018, eu me lembro que estava tendo uma onda bem grande de violência policial, e eu comecei a ficar muito ansioso em andar na rua. Eu vi um carro de polícia, meu coração acelerava, assim, sabe? É inconsciente, inconsciente. Você sabe, você pode estar fazendo a coisa certa, indo para sua casa, saindo de um concerto, e a gente que é músico, né? Tá sempre andando com o estojo, o instrumento. Eu já fui parado diversas vezes, já tive que abrir o meu estojo diversas vezes. Então, são coisas que ao longo do tempo, isso vai te fazendo um mal, de certa forma. Né? E eu estava bem empregado na orquestra, eu morava num bom apartamento, num bom lugar. E nesse prédio onde eu morava, era um prédio de 99% das pessoas brancas. Então, diversas vezes eu estava no elevador, às vezes indo para o meu apartamento, as pessoas perguntavam se eu trabalhava no prédio ou o que, que eu estava fazendo lá. Eu era indagado por diversas vezes. Tinha um restaurante no primeiro piso, e às vezes eu descia de chinelo e calça, e eu me lembro de uma senhora que eu estava no balcão esperando meu pedido. Ela bateu no meu ombro e pediu para eu buscar um copo de água para ela, achando que eu fosse o garçom do lugar, assim, sabe? Então, situações pequenas assim aconteceram comigo diversas, assim. Foi muito legal poder falar, na verdade, com eles e, de maneira geral, né, tratar de diversidade no nosso programa de várias maneiras, né? A gente pode relembrar outros programas também, né? O programa com o Thiagson, né? O Na Batida do Funk, que é o nosso programa de número 20. Também teve o Musicana Política com a Kézia Paz, também foi super legal a gente poder trazer essa linguagem cidadã, né, para dentro da música, né, nosso programa de número 25, quem quiser ir acompanhar. E também, quando a gente conversou com o pessoal da Fumilayo Afrobeat Orquestra, programa 26, também pudemos discutir um pouquinho disso. E eu acho que são pautas super relevantes, e pra gente é muito legal poder falar de música, mas não ficar ali alienado só em som, né, e poder olhar também pra fora, pra sociedade, e discutir alguns problemas dela a partir da música, né? Pois é, eu acho que o pessoal que acompanha a gente sabe que a diversidade é uma das nossas grandes bandeiras, né? E diversidade em tudo, né? Inclusive, além desses programas, né, que o Flávio citou aí, tem dois programas que eu acho que tem tudo a ver com diversidade, né? Tem o programa 4, né? Que a gente fala sobre música e ruídos, né? Que mostra toda essa diversidade musical, né? Todas essas coisas que a música pode fazer. E o outro programa também que, nossa, foi muito massa gravar, que foi o programa sobre gostos, né? O programa 16, Gostos se Discute, junto com a Carol Simões, né? Que a gente já chamou várias vezes para participar com a gente aqui. Também é sempre muito bacana a gente discutir diversidade, inclusão, e você vê que tá tudo misturado, né? É isso aí, a Carol já é quase uma co-apresentadora aqui com a gente, né? Sempre parceira. A gente aproveita essa oportunidade para deixar o nosso agradecimento, e 2021 com certeza vai estar com a gente novamente, não é isso? Todd, manda outro momento marcante aí pra você. Outro momento foi um episódio aí que a gente fez com muito carinho, foi muito massa, que foi o sobre o Ennio Morricone, né? Episódio número 8, né? O primeiro aí dos Mestres dos Ruídos, que a gente chamou aí o Tony Bertmans, né? Um cara super top aí no Brasil, né? Se a gente pensa em trilha sonora, né? E, nossa, foi um programa muito massa, cara. O cara, assim, é uma enciclopédia, né? E, pô, o Ennio Morricone tinha acabado de falecer, então foi muito bacana ter batido esse papo com ele. Mas, afinal, o Ennio Morricone é mesmo essa personalidade dura, meio bravo, irascível, dá declarações polêmicas e maltrata, às vezes, jornalistas. E aí acabei descobrindo que não é bem isso, assim, que o entorno fazia muito essa proteção, né? E essa personalidade que ele muitas vezes poderia ter passado como nervoso e temperamental e tudo, na verdade ele era, assim, muito profissional, muito sério, workaholic, e isso assustava às vezes a própria comunidade, às vezes até diretores, né? Tem-se notícia de que estranhava um pouco essa postura muito séria dele, mas como artista, no sentido criativo, ele era extremamente dócil e gentil e maleável, muito diferente daquela imagem que eu realmente tinha dele.
Aí depois que a gente conseguiu passar por esse escudo e a gente pôde conversar um pouquinho mais, pôde inclusive experimentar e certas coisas curiosas, como levar ele para uma churrascaria e jantar e trocar uma ideia e cenas assim do tipo de eu mostrar o meu livro para ele. Olha, mas escrevi um livro aqui, pá. E ele veio lá, mostrei o nome dele, que tem um pedacinho que fala dele, né? E brincar, ah, o senhor gostou do livro? Eu preciso ler primeiro, eu não posso falar, tirou onda de mim e tal. Ele estava muito feliz de ter vindo aqui no Brasil, gostou muito da orquestra. Foi uma experiência muito positiva. É, e a gente então, né, tem feito esses programas homenagens, né? Então, outro programa que foi muito massa foi com o Márcio Kayama, quando a gente falou sobre o Ed Van Halen, né? O Ed tinha acabado de falecer, e aí a gente conversou com o Márcio, assim, nossa, o Márcio demais também, um cara que manja muito, um cara que tem dado muito apoio, assim, pro nosso programa, ele sempre divulgando, né? A gente conseguiu, acho que, uma atração muito grande por conta disso. Aí, né, falar dessas lendas da música, pra nós como fãs, né? É sempre muito bacana. Você tem vários Van Halens dentro do Van Halen guitarrista. Uma das maiores influências dele em termos de solo, assim, é o Alan Holdsworth, o guitarrista de Fusion. Então você pega aquelas aberturas que o Alan fazia e tal, que até na hora que o Van Halen, que tinha a mão pequena, ele levantava a mão e fazia no palco, imitando a simetria do Alan, Spanish Fly com tapping, a coisa da alavanca tem muito a ver com a maneira que o Alan Holdsworth tocava. Tanto é que o Alan era o maior herói dele, junto com o Eric Clapton, né? O Van Halen ajudou demais o Alan, colocou ele na Warner e tal. Então, é um cara fundamental para entender o Van Halen e entender o Alan Holdsworth, né? Em termos de escalas, assim, você vê que você consegue sentir no Van Halen muita coisa do Leslie West, do Mountain, que era um cara que ele gostava, coisa do Ritchie Blackmore, que para mim foi um dos maiores de todos os tempos também. Você vê a primeira parte do Eruption, tem uma porrada de líquido Blackmore, até joguei a palheta de emoção aqui. É, a gente teve esse privilégio aí, né, de falar de grandes mestres com grandes mestres também aqui, né? O Tony e o Márcio aqui são super referências pra gente, né? E o Ennio Morricone e o Van Halen também, né? São caras que dispensam eu falar qualquer coisa aqui. Foi muito bacana poder prestar essas homenagens, né? Que a gente não poderia, a gente não conseguiria, né, prestar sozinho, ter o apoio deles. Foi super importante. E os dois aí também, com certeza, são caras que a gente quer ver muito por aqui. A gente admira muito o trabalho. E acho que a gente está falando de homenagens, né? A gente pode falar também sobre as autópsias, né? Porque cada autópsia que a gente faz, né? Cada música que a gente destrincha, analisa, são, de certa forma, homenagem àqueles compositores, né? Então a gente teve a oportunidade de falar, né, de muita gente bacana, de Tropicália, falar do Iron Maiden, né? Relembrando, falamos duas vezes, inclusive, relembrando aí muito da adolescência, U2 também, enfim, a gente falou sobre muitas músicas aqui nas nossas autópsias e foi um momento, é sempre um momento muito bacana da gente se aprofundar numa música e uma grande homenagem a esses compositores, né? Agora, próximo momento memorável, eu queria falar, é claro, sobre os programas sobre educação musical, né? Eu acho que a gente tem, primeiramente, que agradecer aqui ao Tuque, né? Nossa grande parceria quando o assunto é educação musical. Cara fantástico também, que dentro e fora do podcast é um cara que a gente conversa muito e ajuda muito a gente a pensar a educação, que a gente acha que é muito importante para a gente poder crescer enquanto sociedade, né? Não tem como a gente crescer de outro jeito se não for pela educação. E ele fez a ponte aí com gente muito bacana nesse primeiro ano, nessa série, vai continuar no ano que vem também. E eu trouxe aqui um trechinho que eu quero lembrar, que foi falado nossa primeira série sobre as abordagens, né? Quando a gente está falando sobre o ORF, né? No programa 14. O Irakuma, que era um dos nossos convidados, falou sobre o papel do professor como encantador de crianças. Achei isso muito massa. O professor é um encantador de crianças. E aí que torna a coisa atrativa. Eu acho que a estética começa daí. A estética que você quer trazer na música começa no ponto de partida encantar-se, porque encantar é belo já, né? Então, só por isso já vale por si só. Lógico que tem que ter quanto mais conhecimento técnico, científico sobre a arte da música, né, o processo, tudo, mais você vai conseguir manipular isso, mas... eu acho que o Orff nos ensinou a entender como encantar, como é esse processo que não existe na academia, né, velho? Ninguém ensina a encantar. Então isso é muito bonito de ver. E além desse
programa que foi muito legal, né? Inclusive, eu acho sempre bacana lembrar que a gente terminou o papo, todo mundo parecia que a gente estava, né, batendo um papo ali no bar mesmo, todo mundo amigo, todo mundo descontraído, foi muito legal. A gente teve também outros programas sobre outras abordagens que acho que vale citar aqui, porque são programas que fizeram, inclusive, a gente chegar a muita gente, né? Então teve o de Pedagogia Waldorf, né, que foi o programa 18, que a gente teve aqui o Marcelo Petraglia, a Helena Castro e o Fernando Pereira, o de MLT, o 23, com a querida Nádia Lopes, né, que depois a gente ficou também super brother, a gente troca ideia direto lá no grupo. É, e também o programa 27, né, que a gente falou sobre o Suzuki, com a Ilza Jolie e com a Renata Pereira também. Todos os programas fantásticos aí e que com certeza é uma série que a gente tem muito orgulho de poder estar produzindo e eu acho que está ajudando bastante gente, né, Todd? Pois é, cara, essas séries, a gente viu que o pessoal curtia, né, quando a gente falava sobre educação musical, a gente lançou aquele episódio da pandemia sobre educação musical, e, né, tenho que agradecer aqui também ao Tuque pelo todo o contato e suporte técnico, né, pra gente, e é muito legal, né, eu sou um cara que não sou, assim, não estudo muito sobre educação musical, e pra mim, realmente, tem sido uma aula, eu sinto que eu tô devendo dinheiro pra toda essa galera aí que me ensinou tudo isso, né. E é claro, é um outro momento que eu acho que não tem como não falar, né, é um momento menos sério do programa, né, a gente falou aqui de educação musical, né, sobre os mestres e todos, mas tem aquele momento descontraído, né, que foi, né, a gravação dos Causos Musicais, né, com o nosso amigo Samuel Rolim, grande violinista, né? O programa número 10, né? É, então, muito bom, cara. Um programa só pra lembrar uns causos aí da risada. Foi demais. E daí, quando a gente chegou, a gente tava no ônibus fretado, né? E eu, se eu não me engano, o nome da empresa do ônibus era Cometa, né? Então, tinha Cometa lá, né? E daí, o cara da rádio chegou lá com o microfone na mão pra apresentar as bandas que estavam chegando. Olhou pra gente, veio correndo assim, né? A gente descendo do ônibus e... E aqui acaba de chegar a banda... E eu olhando assim, sabe? Ele não conhecia nenhum da gente, né? A banda Cometa! A gente olha assim, não, a gente não é a banda Cometa, a gente é a Orquestra Sinfônica Civuca. Ele falou, ah, Civuca! Cadê ele? Ele tá aí no ônibus. Não, o Civuca já morreu, já. Se tivesse, ia ser um problema, né? Civuca... Ia ser um problema. 8 horas com o Civuca no ônibus ia ser complicado. Cara, foi muito legal ouvir os causos. E esses programas, assim, são muito divertidos de fazer, de editar. A gente dá risada editando depois, racha o bico. E, ó, já vou entregar aqui que tem mais causo vindo por aí. Cara, tá de chorar de dar risada, cara. A gente tá preparando uns programas aí muito legais. A gente vai falar mais no nosso programa de ano novo sobre o que vem por aí. Inclusive, é legal que alguns causos acontecem. Aqui a gente tá falando com as pessoas e tal, e aparecem alguns causos. E a gente guarda eles aí para lançar num futuro breve. Inclusive, a gente tem um causo do nosso querido Rafael Schmidt, que foi um dos nossos entrevistados aqui no programa, né? E a gente tá guardando um causo dele aí que foi bem bacana. Vocês vão logo ouvir. E a gente aproveita esse momento para até mandar um abraço aí pro Rafa, que também participou aqui com a gente. Foi nossa primeira entrevista. Abriu os trabalhos aí do Ruídos Entrevista. Então, um abração pro Rafa, um agradecimento. E para fechar, vou relembrar aqui um momento descontraído também, então, que são nossos programas sobre as premiações, né? A gente fez dois, um sobre o VMA, o programa 13, e outro sobre o prêmio Multishow, nosso programa 24. E teve passagens memoráveis nesse programa, eu vou relembrar uma para vocês, olha só. E aí você tem meio que uma dialética aqui, né? Então você tem, né, esse repouso da tônica, mas você tem, né, sempre essa contradição, né, da quinta, mas que eles precisam existir ao mesmo tempo para ter algum sentido, né? Esse discurso precisa existir. Se a gente pega um acorde maior ou menor, né, a gente sempre tem a tônica, a terça e a quinta, né? Então, por exemplo, essa música é em Sol sustenido menor, então a gente tem o Sol sustenido, né, a tônica, a gente tem a terça, né, que no caso é o Si natural, e a gente tem a quinta, que no caso é o Ré sustenido, né? Então, se a gente toca esse acorde e depois toca só a tônica,
a gente vai ter aquela sensação de repouso, né? Se a gente toca esse acorde e toca só a quinta, a gente vai ter aquela sensação, né, de tensão, que você quer resolver logo, né? E a terça, né? A terça, ela meio que faz esse meio de campo, né? Ela, a parte é patética, né? No sentido de patos, né? Que dá, né, a cor, né? Dá a característica para esse acorde, né? Seja esse acorde maior ou menor, o acorde é a síntese da dialética, da tônica e da quinta, né? Então, voltando para a música da Ludmilla, agora vai fazer sentido agora. A música da Ludmilla é uma representação horizontal da dialética inerente do acorde. Por quê? Porque... Porra, eu fiquei impressionado, de verdade, agora. Caraca, é porque... você é doutor mesmo, hein? Só pra terminar aqui a explicação, né? Porque na melodia, você tem a prevalência da tônica e da quinta, mas você também tem uns momentos líricos, né? Então, que pra mim, esses momentos líricos são o que dão a cor à melodia como um todo, que seria a terça do acorde, e, né, e essa prevalência da tônica e da quinta seriam, então, essa dialética, né? Essa questão do repouso e da tensão, que aí se resolve nessa música moda hora. Depois desse monólogo do Todd, eu fiquei até meio tímido, né? Mas... Um dos melhores momentos da história do Ruídos é a análise de Ludmilla, feito por Todd. Na verdade, o melhor desses programas é ver o quão longe o Todd vai nas análises. Ele vai se esforçando, né? Ele vai chegando ali aos limites possíveis e imagináveis. Mas é muito legal, a gente se diverte pra caramba. Inclusive, o último teve a participação também do Salsicha, nosso parceiraço aí. É um abração pra você, Salsi. E o Todd sempre brisando, é sempre muito legal. Ele também, vale lembrar que ele fez uma análise também da música Say Soul, da Doja Cat, né, que inclusive virou um texto no nosso site, né, falando sobre a forma arco e tal. Então, Todd, é sensacional. Cada programa sobre premiação, eu fico ansioso pra saber o que você vai trazer pra gente aí. Eu olho o limite... Né? E como bom brasileiro, eu ignoro o limite. Né? Eu falo, vamos ver até onde eu consigo ir com isso, cara. E é sempre muito divertido, cara. Eu acabo gostando das músicas. Eu gosto muito de fazer, porque eu da música contemporânea, eu gosto de conhecer coisa nova, né? Então, pô, ver o que a galera tá ouvindo, ver a estética que o pessoal tá curtindo, é sempre exercício muito, muito massa de fazer. E, tipo, mano, e as músicas são todas legais, né? Então, espero, né? Já a gente, né, tem que preparar os próximos. Sim, chegando às próximas premiações aí, 2021 tá aí. Com certeza terão mais análises. E é realmente muito legal, cara. A gente ouve as músicas e a gente não tem como não criar um carinho por elas. Assim, a gente acaba gostando, né? E vem muito do que a gente discutiu no Gosto Se Discute, né? Fazendo esse link. É isso, né, cara? A gente tá aberto pra ouvir e entender onde que tá o legal daquilo, né? Porque você chega pra tanta gente, comunica com tanta gente... É claro que tem alguma coisa ali, né? Não é um negócio só ruim e pronto, né? Então, quando a gente deixa o nosso preconceito de lado, né, e a gente ouve com o coração aberto, sempre sai coisa muito bacana, sempre sai coisa muito legal. E pra gente tem sido também um aprendizado, né? Além de ser muito divertido, a gente dá risada pra caramba aqui na gravação. Muito bacana, assim, poder ouvir coisas novas e aprender um pouquinho com o que tá fazendo sucesso por aí. Maravilha! Bom, acho que a gente relembrou aqui alguns, né? Sempre fica um ou outro... de fora, né, que dá aquela dorzinha no coração, mas por isso a gente conta com os nossos ouvintes aí que acompanharam fielmente o nosso programa durante o ano de 2020, a gente agradece cada um de vocês e a gente deixa aqui aberto para vocês também mandarem os seus momentos preferidos aí do ano, que vocês mais gostaram de ouvir, e se vocês quiserem falar pra gente, vocês podem entrar em contato, que é sempre um prazer receber mensagem de vocês. Uma das formas é pelo nosso e-mail, qual que é, Todd? ruidospodcast@gmail.com. E também você pode entrar em contato com a gente pelo nosso site, que é ruidospodcast.com.br. Estamos também nas redes sociais, Twitter, Facebook e Instagram, Ruídos Podcast. Manda uma mensagem lá que a gente vai ler com o maior carinho. Muito obrigado a vocês que estão nos acompanhando todas essas semanas. Um Feliz Natal a todos e um grande abraço. Valeu! Falou.